Particular, partícula. Parte, a parte. Parte, particular, partícula. Particular, partícula. Parte, reparte. Reparte, particular, partícula. Partícula, diário. Reparte, partícula, diário, particular, parte, a parte, parte, particular, partícula, particular, partícula, parte, reparte, reparte, particular, partícula, partícula, diário. Reparte partícula de aire, particular, parte, a parte, parte, particular, partícula, particular, partícula, parte, reparte, reparte particular, partícula, partícula de aire, reparte partícula de aire, particular, parte, a parte, parte, particular, partícula, particular, partícula, parte, reparte, reparte, particular, partícula, partícula, diário, reparte, partícula, diário, particular.
sempre bom lembrar. Sempre é bom recordar que um copo vazio, um vaso vazio, está cheio de ar. Está cheio de ar. É sempre bom lembrar. Sempre é bom recordar que o ar sombrio de um rosto, que o ar sombrio de um rosto, está cheio de um ar vazio. Está cheio de um ar vazio. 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 Daqui. De aquele. Que no ar do copo ocupa um lugar. Lugar. Onde está meu amigo? Onde é sempre bom. Sempre é bom recordar. Guardar. Guardar em uma memória. Que o ar vazio. Que o ar vazio. De um rosto sombrio. Está cheio. Está cheio de dor. É sempre bom lembrar que um copo vazio. Perdão, você não viu meu amigo? Está cheio. Ele é pequenininho, magrelo, moreno, tem uns 80 anos, bem mais velho. Não? Tá me escutando? Que o ar no copo. Obrigada. Perdão, você não viu meu amigo? Não temos tempo de temer a morte. É preciso